give him everything he wants. You understand? No. Sejam muito bem-vindos aqui neste canal. Para quem caiu de paraquedas nesse vídeo, meu nome é Eduardo e eu falo sobre micromobilidade elétrica, mas voltada aqui aos monociclos elétricos. Turma, hoje eu quero bater um papo muito sério com vocês sobre monociclos elétricos. Mas antes de começarmos, eu peço para você se inscreva aqui no canal, ative o sininho para receber todas as notificações de novos conteúdos e deixe também um comentário, né? Ah, e não esqueça de me seguir também lá no Instagram, é @canaleduDantas, belezinha? Antes de entrarmos no assunto, galera, quero deixar claro que este canal aqui é totalmente independente. Não tenho marcas patrocinando, o que me dá liberdade para compartilhar as minhas experiências e opiniões sobre esse tema sem filtro para vocês. Então, eu te peço que valorize isso, apoie. Engaje mais e valorize o meu trabalho. Também cogite a possibilidade de se tornar membro aqui do canal. Assim, eu consigo trazer mais review de acessórios e depois posso doá-los aí para algum membro do canal. Belezinha? Tamo junto? Sabe, turma, eu queria compartilhar com vocês também algo que me deixa muito orgulhoso. Algum tempo atrás, venho trabalhando em algo muito especial, uma plataforma online chamada Webmodal, criada com muito carinho para ajudar a nossa comunidade. Essa plataforma é dedicada à micromobilidade elétrica e foi um projeto que investi não só meu tempo, mas também meu próprio dinheiro do próprio bolso. Na Webmodal, você pode encontrar mais diversos modelos de veículos monociclos, né, galera, em geral, cadastrar seus próprios passeios e, se infelizmente alguém tiver o seu monociclo roubado, tem a opção de divulgá-lo para que todos nós possamos saber e tentar localizá-lo. Além disso, para quem está na dúvida sobre qual monociclo comprar, a plataforma oferece possibilidades de comparar até 5 modelos diferentes. Com isso, é possível selecionar um modo de condução e o sistema gerará um ranking, além de disponibilizar gráficos para te auxiliar numa melhor escolha. É incrível o quanto a Webmodal tem para oferecer. São tantas funcionalidades voltadas para nós, consumidores, que tenho certeza que todos encontrarão algo útil por lá. Mas infelizmente parece que toda essa minha dedicação não foi percebida como eu gostaria. Por isso, galera, é com pesar que anuncio que a plataforma estará disponível somente até dia 1º de novembro, caso nada mude até lá, né? Porque não faz sentido eu manter esse gasto sem ninguém usar, entendeu? Agora sim, recado dado, vamos começar nosso bate-papo. I'm on a roll, Lord, don't let me fall this time. I'm on a roll, Lord, don't let me fall. I'm on a roll, Lord, don't let. Pô, galera, tá um pouco ali ruim pra mim ficar naquela posição ali. Aí eu decidi ficar em pé. Eu acho que vai ficar mais fácil aqui da gente ter nosso bate-papo, vai ficar mais confortável pra mim. Então, a primeira coisa que eu queria falar pra vocês, galera, é pra tomar muito cuidado na hora que vocês forem estar conduzindo seus monociclos elétricos, de estar ali andando com muita frequência, na velocidade máxima dele, tá? Por que que eu tô dizendo isso? Porque assim, eu mesmo gosto ali de dar uma acelerada aqui no meu mostrão, mas assim, galera, quem anda comigo sabe que eu ando de vez em quando. E outra coisa, eu não fico ali tentando ali bater os 90 km por hora, tá? Esse monociclo aqui é limitado em 90, mas assim, eu costumo ter ali uma margem, eu gosto ali de andar ali entre 60, 70, entendeu? Às vezes, uma vez ou outra,
eu dou ali, passo um pouquinho dessa velocidade, mas sempre ali tentando manter ali, né, uma velocidade que não chegue ali aos 90 km por hora. Eu acho que é muito mais seguro, tá? Você tá prestando, ter essa mentalidade, pegar essa visão na hora aí que você for andar com o seu monociclo elétrico. Um outro ponto que eu queria falar para vocês, galera, é o seguinte, tá? Tome mais muito cuidado mesmo ao querer acelerar o seu monociclo, né? Com uma carga de bateria ali baixa, de 35% para baixo. Você tá correndo o risco, tá? Do seu monociclo desligar. Por quê? Olha, o monociclo, ele tem ali os mecanismos de segurança, né? O algoritmo que a galera fala, para te avisar para você tá diminuindo essa velocidade. Só que é o seguinte, dependendo do nível da bateria do seu monociclo, pode ser que mesmo ele te avisando, ele não dê tempo suficiente para você diminuir a velocidade, ele acabar desligando e você caindo. Então, pegue a visão também nisso. Please don't let me fall this time. I'm on a roll. Um outro ponto também importante, galera, é na condução aí entre os carros, tá? Todo mundo sabe aí que eu ando junto com os carros e tal, mas galera, se vocês verem meus vídeos, você pode ver aí que geralmente a pista tá vazia. Eu não ando num trânsito pesado com muitos carros, porque a galera ali na ânsia da volta do trabalho, de chegar logo em casa, e aquele congestionamento, aquela falta de paciência, pode ser que alguém não te veja e acaba te acertando ou causando um acidente. Então, galera, evite, tá? Eu não tô aqui pra chegar pra vocês e ficarem falando coisas, né, que eu não faço, né? Todo mundo aí que anda comigo sabe muito bem aí que eu geralmente ando final de semana, ou então, assim, quando é durante a semana, são horários que não é de tráfego. Então, fique ligado nisso também. Pega essa visão, tá? Isso aí pode te ajudar e muito aí, tá? Numa evitar possíveis acidentes. So far away. I'm on a roll. Pra quem acompanha o canal aqui, sabe muito bem que eu amo moto. E eu tenho uma boa experiência aí no mundo das motos. E eu tento trazê-las todas aqui pro universo dos monociclos elétricos. E o que eu vou falar aqui, turma, é muito importante aí pra garantir a segurança, tá? Nos rolezinhos aí que a gente costuma estar fazendo, tá? Só para, assim, eu não vou tentar aqui não ser muito prolixo, né? Mas, assim, só para contextualizar, quando eu andava ali, marcava os rolés, né, nas motos para pegar a estrada com a turma, pô, quando eu via alguém ali que não tinha habilidade e estava tentando me acompanhar, pô, eu olhava no retrovisor, via ali que a pessoa estava insegura ali nas curvas e tal. O que que eu fazia? Eu tirava a mão ali do acelerador, deixava a pessoa me passar e tal, justamente, tá, para não instigar ali a pessoa, tá, né, indo além ali da habilidade dela, porque a gente tem que ter isso em mente, tá? E como a gente traria aqui isso, né, para os monociclos elétricos? Bem, ali no momento que a gente marca um rolezinho, sempre tem alguém aí que chega, tá, do jeito que eu tô aqui, ó, sem EPI nenhum, tá? E a gente que é aí que tá com EPI, geralmente a gente gosta de dar uma esticadinha, volta, né? Dá uma esticadinha, volta. E aí o seguinte, galera, sem querer, né? A gente tá ali instigando a pessoa que tá assim, sem EPI nenhum, né? Também tá acelerando. E aí é o seguinte, vai que o monociclo dela deu algum problema e acabe que desligue e ocasione um acidente. Pô, estraga o rolê de todo mundo. Então, caso vocês marquem algum tipo de rolezinho aí e alguém do rolê, né, esteja sem EPI nenhum, poxa, tem aquela mentalidade de não andar correndo, andar bem mais devagar, porque aí, né, a gente acaba garantindo a segurança de todo mundo do rolê, beleza? Sometimes I lose myself.
Um outro ponto aí que eu acho interessante vocês estarem sabendo é o seguinte, tá? A gente tá aí acostumado a ver vários vídeos aí dos gringos lá fora, tá subindo ali, né? Aqueles morros, aqueles paredões ali bem íngues, né? Com os monociclos. E cada monociclo, né, tem ali o seu grau de inclinação ali que ele consegue superar, né? Se eu não me engano, esse aqui vai até 45 graus de inclinação. Mas, galera, vocês sabiam aí que tá fazendo isso, você tá forçando ali a sua placa BMS e você corre risco de tá queimando? Então, assim, por que que eu tô falando isso, tá? Eu tô falando isso para vocês terem ciência, né? Então, assim, uma coisa você tá fazendo ciente, né, que, dos riscos que pode acontecer, e outra coisa é você tá fazendo sem ter ali a noção, né, dos prejuízos que você pode ter ali com o seu monociclo elétrico futuramente. Então, fica ligado nisso. E chegamos aqui a uma parte do vídeo aí que é muito legal para você aí que ainda não tem um monociclo, ou porque ainda não tem uma grana, ou porque tem a grana, mas está com receio de investir e não gostar. Essa é a oportunidade de ouro, viu? O Thiago, o nome digital, ele tá aí viajando pro Brasil inteiro e ele vai te ensinar, tá? Com o monociclo dele, com os EPIs dele, para te garantir toda a segurança, viu? E sim, modéstia à parte, ele é um excelente instrutor, viu? E ele vai estar aqui em Brasília até o final do ano. Então, você aí de Brasília já, e quer andar de monociclo, já entra em contato com ele, tenta agendar aí um horário com ele, tá? Para ele estar te ensinando, né? Porque, ó, todo mundo que entra aqui, primeiro faz o seguinte, tá? Compra um monociclo. É, tenta aprender, né? Aprende para dar os rolezinhos. E essa é a oportunidade inédita. Eu nunca vi nada parecido aqui no Brasil. Então, já aproveita aí. Eu vou deixar os contatos dele aí na descrição do vídeo, tá? E aí você vai acompanhando o trabalho dele, vê se ele vai estar aí na sua cidade ou perto da sua cidade e tenta aí marcar um horário com ele, beleza? Eu acho que a gente tem que divulgar aí, né, a galera que tenta aí trazer aí algo bacana para a nossa comunidade. Assim como eu trago ali o Webmodal e tento aqui trazer com os vídeos do canal, né? Eu acho interessante estar divulgando, tá? Não estou ganhando nada com isso. Simplesmente aqui eu estou apoiando aí essa iniciativa que eu acho muito bom. Ele é tão pilhado como eu aí nos monociclos elétricos e vale muito a pena ter essa experiência. Mesmo que você não compre um monociclo, eu acho que todo mundo aí deveria aí, né, ter a oportunidade de estar aprendendo a andar de monociclo elétrico. Bem, espero que tenha gostado do papo sério sobre os monociclos elétricos de hoje. E essa discussão, galera, não termina aqui não. Você pode usar aqui os comentários desse vídeo para colocar a sua opinião para enriquecer ainda mais esse assunto. E para finalizar, não esqueça de se inscrever aqui no canal, deixa um like nos vídeos, me siga no Instagram e entra lá na Webmodal, né, turma? Sua participação é fundamental para o crescimento da comunidade e desse projeto também. Obrigado por assistir este conteúdo até aqui. Ah, e lembre-se, aproveitar ao máximo a sua experiência com os monociclos elétricos. Um forte abraço, turma! Até o próximo vídeo!